be my lover. You have got to give. Taking it too easy, but that's the way it is. What you think about that? Now you know how I feel. Say you could handle my love. Are you for real? Are you for real? I won't be hasty. I'll give you a try. If you really bug me, then I'll say goodbye. Yo, I'll tell you what I want, what I really, really want. Don't tell me what Ai, deixa eu sentar. E aí, me conte, como é que foi esses dias agora, no fim dos tempos, para você? Do quê? O que você fez? Como é que você sobreviveu? Ah, então, deixa eu te falar. É aquele negócio, né? Tipo assim, eu sou muito consumidora de açúcar, né? Entendi. Eu como muito açúcar e tudo mais. Aí eu acho que foi a glicose, menina. Ah, é? É, porque quando os escombros caiu, No que caiu? meio que caiu em cima das pessoas, a pessoa desfaleceu. No que desfaleceu, a pressão caiu. Ah. Eu, como tinha glicose, Ah, que ótima. luxo, absurdo. Fiquei ótima. E a senhora, me conta, Ah, irmão. não, eu comi um alimento radioativo. Eu Ah, é? cheguei lá, estava lá no chão tempestade. Dei duas machucadas, fiquei Ai, cara, radioativo igual. eu dou uma engordada, Isso, menina. é tão vendo, né? Menina, Tô quer comer de super. frutinhas. Ai, tinha de frutinhas pra comer. Adorei, tinha de tudo que Ai, sabor. adorei também. Tinha tudo, tava Ai, luxo. gostei. Achou. E é sobre. Olá, pessoal, uma boa noite para todos vocês. Como vocês estão? Estão felizes? Estão preparados para a Ai, eu tô noite de super. hoje? Ei, Rabas, fala. Zarabatanas. Vocês acharam? Então, o mundo acabou, né? Estamos Como no vocês estão fim dos vendo, tempos. as únicas pessoas que sobreviveram foram nós, duas baratas, né? Ará e E Atá. a Bará. Abará e Atá. É isso, gente. É. Estamos aqui vivas, entendeu? E ficamos para finalizar o Misery Morena deste ano, né? E todo mundo morreu. Tacaram escombro, me jogaram um monte de coisa, explodiram bomba. E Fizeram agora de um tudo. fizeram de um tudo e agora eu tô aqui. Ai, por causa de R$ 20. Pô, 20, R$ 20. Olha a carteira dele! Gente, boa noite, sejam bem-vindos a mais uma live do Misery Morena. Antemão, gostaria que vocês pudessem nos ajudar comentando bastante, compartilhem bastante essa live para chegar a inúmeras pessoas, porque olha todo esse trabalho que a gente teve, né? É, por Viramos favor. baratas Por para favor. grandes cidades. Estou esperando reconstituir o mundo para eu poder entrar pela náutica, que agora eu quero ser barata voadora. Ah, que vai fazer graça comigo? Eu vou pular no peito dela. Ai! Minha asa está evoluindo, qualquer coisa eu dou bastante. É, olha, já tá no plano. Ó, Olha, planou. Planou, que olha. Planou. só um pouquinho desenvolver. Ai, furinha, então é. Vamos para a parte que interessa, né? Então é isso, é o que a Aisha falou, gente. Comenta, curte, compartilha. Deixa seu comentário aqui, que já já a gente vai ler o comentário A de gente vocês. vai ler a A Patixa. gente vai ver toda a patixa. E hoje chegamos à grande final, à noite, em que a gente vai descobrir quem vai ser a próxima Miss Drag Lorena 2022. E é sobre. O elenco hoje de júri também tá babado e confuso. E agora a gente vai relembrar um pouquinho para. Vamos chamar o júri primeiro, né? Sim, vamos lá. Vamos começar com o nosso júri? Por favor, De né? novo, começando de trás para frente, né? Igual a gente foi da última É, eu vez. também acho. Então, vamos abrir. Peraí, que o DJ falou alguma coisa. Oi, DJ.
Não, a gente vai começar ao contrário. Depois vem por elas. Tá? A primeira que a gente vai chamar é, como sempre, a madrinha do nosso concurso, né? A pessoa que vem dar todo esse apoio aqui pra gente poder fazer esse concurso maravilhoso, sim, né? Chama aí, Baras. Ai, vamos lá, vou chamar voando, ó. Ai, gostei da nossa madrinha, Crystal Bontigues. Uau! Ai, tô pagando peitinho. Olha, gente. Ó, gente, que maravilha. Eu quis mostrar os trash, mas não dá. Então, foram com as baratas que sobreviveram, meus amores. Bom, vampiras, sim, não morrem. Ai, sim. Hoje eu tô de mim mesma, de vampira. Só que eu tenho uma noite. Eu tenho uma má notícia para te dar, gatinha. Você é vampira. Eu também tenho, mas fala você primeiro. Você é vampira e só sobrou duas baratas e a gente não tem sangue. Toma! Mas aí é que tá. Semana passada, vieram duas baratinhas comer aqui em casa. Comeram, se fartaram, falei, já tava preparada, meu bem. Veneninho na comidinha. Será que as baratinhas vão sobreviver? Eu acho que foi aquela farofa que ela deu pra gente. É por meia hora mexendo a farofa. Tá? Para, viu? Você para. Adorei, então. Vamos lá. Final do concurso. Estou ansiosíssima para ver quem vai ganhar esse título. Né? Quero muita porradaria hoje, hein? Tô ansiosa. Hoje não tem colher de chá, até porque o chá acabou, que o mundo acabou. Não tem nada. Acabou tudo. Arrasado pra sugar sangue. Então, a quem perder já sabe. Arrasou. Rita, seja bem-vinda mais uma vez. E esteja posta aí pra jogar a Fingo, hein? Com certeza. Até já. E até já. Beijo! Olha, diz que ela sobreviveu só porque é vampira. Você viu, bicha? Morreu todo mundo. Não sobrou um litro de sangue pra ela chupar. Não tem nem um chikungunya que deva ter chupado alguém pra resolver a vida dela. Vai acontecer o que com ela? Falecer. É melhor falar. Pra você. A gente vive de restos. E a gente ainda vai comer ela, né? Vamos comer a pista. Comer as tetas dela. Né? Vou começar pelas tetas, só para ficar louca. E agora vamos chamar nosso próximo jurado. Agora a gente vai chamar uma pessoa ilustre, tá, meu amor? Amiguíssima e que já participou de uma das temporadas do Drag Lorena. Sério? É, meu amor, agora ela voltou como jurada. Ela falou, voltei pra te arrasar. Voltou como juria. Juria, tá na juria. Com vocês, Dandara Ferreira. Ai, eu tô passada. Você achou? Não tem como não comentar esse look de vocês. Eu tô... Gente, primeiramente, eu quero agradecer pelo convite. Eu já fui uma das candidatas do Miss Drag Lorena, se não me engano, em 2019, 2020, não lembro muito bem. Infelizmente, não consegui permanecer no concurso. Mas eu quero aqui parabenizar as meninas, né, que são candidatas, porque acredito que o concurso virtual, gente, não é fácil. Eu já estive nesse lugar. Bem antes da minha transição, eu já fui drag e sei o quanto é difícil. Então, parabéns às candidatas por ter chegado até aqui. Parabéns pela garra de estar participando do Miss Drag Lorena, né? Porque ser drag não é fácil, além da gente ter que oferecer uma grande credibilidade para o público, né? A gente tem que se auto se empenhar para a gente poder mostrar sempre bom trabalho, tá bom? Então, parabéns pelas meninas e eu agradeço por eu estar nesse lugar de júri, né, gente? Eu não esperava por esse convite. É um prazer estar aqui. Imagina, não. Isso aí, a gente que agradece e a gente espera que você seja o mais analítica possível. Quando eu falei, sem colher de chá, porque o mundo acabou, não acabou. Tem chá. Não tem também. Nada, tem duas baratas. Se quiser, vai ter chá de barata. Obrigado. Arraso.
E até já fica aqui de olho, então, analisa tudo direitinho para você dar sua nota, hein? Pode deixar. Boa sorte, meninas. Beijo. Ai, arrasou, você viu, menina? Viu, cara, o Danilo. Ele disse que ela não fez em casa. Ah, jogando um pra gente. Jogando natural. Eu aqui que me entrei. Ah, menina, eu tô. É, então, eu tô preocupada com isso, porque agora não tem mais nenhuma hidratação pra fazer. Menina, eu fazia. Mas eu guardei, debaixo de menina, eu fazia hidratação com a calor, com o lodo do Tietê. Então, mas aí eu guardei um kit shampoo sun. Olha, sem condicionação, hidratação, shampoo. Se você precisar, você vai me tocando. Aí você passou retocando as antenas. Ficava, menino que usava o lodo do Tietê para fazer, né? Agora tá o doce da batata então, doce. Não, eu usava o de Paris. Que eu sou fina. Ai, porra, ai, nossa, ai, peraí. Ai! Morreu o close dela. Vamos chamar a próxima juria. Ela que é maravilhosa. Com vocês. Com a gente, né? E agora a atual Miss São Paulo Competition Gay. Ela que também tem um histórico na arte drag, né? Pra quem não sabe. Sim, é. Então, com vocês, Alice Leminski. Hello, gente. Aí, chocolate. Aí, o chocolate, olha. A paisana. Olha, querida, que ela toda, toda no chão cola. Toda malaca. Ai, arruma um pouquinho pra gente, que aqui o mundo acabou. Não tem como hidratar a antena, menina. Tá toda ponta dupla aqui, ó. Tá cheio, tá... Olha, fumaça, pegando fogo. Aqui tá o erro. Tá, o segredo é o chucrute. Você pega duas rodelas de chucrute e bota no olho. As comidas típicas. Você é maravilhosa. Muito obrigado, viu, por fazer parte dessa grande missão, né, para escolher a nova Miss Drag Lorena, né, que não é fácil, e vamos lá, e vamos enaltecer cada vez mais o nome Lorena no mundo, tanto no Miss como no Drag. Tá joia, então, né? É isso aí, as notas. Uhum. Observe cada detalhe, a gente vai explicar mais uma vez como funciona a avaliação, e é isso, a gente aguarda. Beijo, meu amor. Até já, fica aí com a gente, hein? Olha, chocou, já arrasou. Só nacional, você viu lá? Você viu? Tava meio molequezinho. Por falar nisso, menina, agora, o que, que a gente vai fazer? Ai, eu tinha um amigo que eu estreiei no cinema com ele, menina. Eu acho que ele morreu também, né? Quando acabou. O Joey. O Joey Asbará. Ah, era amiga finíssima da gente. O DJ tá falando pra gente dar uma lida nos comentários, que o povo diz que o povo tá feio. Aquele maior babado. Então, bora, toca na tela. Solta, tá com o pau doido. Meu Deus. Leandro Medrado. As baratas foram pisoteadas. Ai, que bonito. O corpinho da tia, ó. O corpinho da Arabata, por favor. Qual é a próxima? Que baratinhas lindas. E essa vampira maravilhosa. Obrigada. Ari do Cristo, você arrasou. Você viu, gente? A gente também elogia. Lógico, com certeza. Ai, que me chamaram até pra sair na capa da Vogue. Mas como você acabou? Pô. Ai, cara. Uma desgraça, cara, vou te falar. Olha, a gente tem que pegar um foguete e procurar em outro planeta. A NASA também acabou. Então aí, mutação. Será que se a gente comer alguma coisa, acontece uma mudança genética? Mas aí comeu o quê? Não sei o que tem comido. Só tem tijolo aqui, ó. Olha lá. Só tem tijolo. Que violeta aqui que tem nem como se falar. Ah, eu tenho um drink. Ah, é verdade. Esse daqui foi da água do Tietê. Olha, gente,
A aguinha do Tietê que sobrou, viu? Tietê, olha. E aí sobrou um pouquinho pra gente, ó, gostinho de defunto, ai. Mandei TikTok. Ai, olha, muito gostoso. Que é, gente? Arabado. Tá passando mal? Não, eu tô rindo. Preciso de energia, não tem mais. Ai, acabou a energia. Foi uma... Gente, vamos lá, sem mais delongas. A gente vai pedir pra compartilhar, pra comentar bastante, que a gente vai ler mais comentários. E vamos falar como vai funcionar hoje, né? Como a gente havia dito pra seguir as nossas duas queens finalistas, que a prova seria fim do mundo. Elas teriam que elaborar uma apresentação com a temática de fim do mundo. É, né? É. Essa era a temática. Oh, além dessa temática, elas tiveram uma prova também. Sabe qual era a prova? Irmãs gêmeas. Você acha que não tá igual? Ó, carão. Ó, carão, das nervas. Ó, chora. Oh. É isso. Irmãs gêmeas é isso. Toda parecida, toda igual. Então, aí elas tinham que se fazer mostrar um vídeo de transformação. Isso, fazer um de menino pra menina. Uhum. E as duas tinham que estar idênticas em tudo, até no fiado do pé. Tem que ser gêmeas idênticas. Entendeu? E além disso, mandar pra gente a foto, para o júri analisar todo esse contexto de maquiagem, produção. E depois, elas teriam que mandar um vídeo de um show arrasando, quebrando apocalipse, destruindo tudo, todo esse quengaral, porque é o fim do mundo, né, gente? É o fim do mundo, então, é o fim do concurso, é a coroa que tá em jogo, e elas tiveram episódios para poder aprender, para poder levar feedback. Então, agora não tem mais desculpa. Ou arrasa, ou vai! E aí, como é que foi? Como é que fica a nota? De quanto que é? E aí é o seguinte, o júri vai analisar tudo, Fiorabatas. O júri vai analisar tudo. A Niki analisou, o júri vai dar uma nota de 5 a 10 para o conjunto todo. E na somatória de notas, a que tiver maior nota é a nossa próxima Miss Drag Lorena. Que luxo! Levando em consideration, tá? Porque eu tô fazendo... inglês. Ah, tá. Ceará. Oi. Ceará. É, no Baratatá. Ah, aí, é, que quebrou também a escola, mas a professora sobreviveu também. Ah, ela também era uma barata. Era barata. Ah, é tudo barata. Tudo baratinha. Ah, é praticamente um Braz em 95 de março. Só tem barata. Arrasou. Né? Aí, perdi. Volta. Peraí, rebobina. Aí aqui acho que caiu um pedregulho na cabeça. Ah, é. Aí a nota é de 5 a 10, só que, além das notas dos jurados, ainda estava rolando nos bastidores, lá no Facebook, uma votação. Para quem vocês quisessem, nossos internautas, a PIN vencedora, para poder dar um impulso aí para essa PIN, para ela ir lá na frente ganhar. Era essa a missão. Então, vocês participaram junto conosco da eleição da nossa nova Miss Drag Lorena. E essa nota a gente vai falar depois do final, como é que vai ser? Como é que vai ser? A gente vai falar no final, porque vai que isso muda todo o contexto do resultado. E a gente quer o quê? A gente quer babar. A gente quer tirar sal. Vamos lá, então, né? Sem mais delongas. Vamos chamar o lugar? Ai! Nossa Senhora! Para Thanos. Vamos chamar então agora o sorteio, não é isso? É, vamos fazer um sorteio primeiro? Vai ter que ter um sorteio, né? Ah, vamos fazer um sorteio. Depois do sorteio a gente solta aquele babado lá nosso, que a gente arrasou. Ai, é, mas primeiro vamos fazer o sorteio por causa do Apocalipse. É! Então, DJ, bota na tela o sorteio pra gente, que a gente vai sortear a ordem de apresentação de hoje. Ah lá, se vocês quiserem comprar um fogão da Americana, quiser patrocinar a gente está aceitando, viu, Nela? A gente faz comercial e tudo, eu já fiz. Ah lá, ó, tá lá na tela o nome da Drag Carlota e da Yara Deville. E agora ele vai clicar em sortear nomes e vai aparecer o nome de quem vai apresentar primeiro. Vamos lá, clicou. No que clicou? Cadê? O resultado é, começamos com Yara Deville. Yara Deville. Devil. Devil. É isso aí.
Mas antes da Yara Devil, não close, a memes dela, entendeu? A gente, antes do mundo acabar, Niki falou que ia soltar a bomba de Hiroshima e Nagasaki. Eu chamei a minha irmã, falei, irmã, nós, eu e minha amiga Tiaga, nós viemos para arrasar essas estrelas na nossa cidade. Sim. E aí a gente foi falar com a Vampir, né? Com o, a Edward ali do Crepúsculo. Chamamos a Vamp do Crepúsculo, falamos assim, vem com a gente. Vem com a gente. Vem com a gente. Gente, não pode soltar lá. Esqueci. E aí a gente fez um espetáculo. E agora, com vocês, confira esse show maravilhoso. By Rafaela Ferreira, Aisha Souza e Cristal Montiz, Apocalipse Survivor, para vocês na tela. E chora no bate. Let it go, honey. Give it up, honey. I'm ready. I'm talking to you, boss it up there. Give it up. Move it. All right. Ooh, I put it right there, made it easy for you to get to. Now you wanna act like you don't know what to do. I done everything that you asked me. Grabbed you, grind you, liked you, tried you. Moved so fast, baby, now I can't find you. Starting to believe that I'm way too much for you. All that talk, but it seems like it can't come through. Oh,
Aí eu fiquei indignas. Minha irmã pegou, falou que ali, falou que ia chegar com tudo, não chegou com, foi com nada. Ai, né? Cheguei. Cheguei. Ai, cheguei, amiga. Olha. Que lá... é isso? Ah, então, eu tentei ver se lá na Itália tava bom ainda, né? Lá, ó, acabou tudo. Nossa. Não tem telefone cortado, não tem nada, entendeu? Quebrado tudo. Lá, me deram negócio com o bebê, entendeu? Fiquei doidona, fiquei muito crazy, foi isso. As arataras de lá são, ó, não gostei delas. E as baratas de lá, italiana, elas sabem que eu não tenho orgulho. Buenas noches. Menine, esse show destruidor que você achou. Ai, eu gostei. Eu achei. Você viu o Bate? Você viu o Bate que comanda a terceira idade? A gente arrasou. Obrigada, Cris. Você tá achando que as velhas só não dá conta de fazer um Bate? A gente é detalhe. Ah. E agora, as cenas de novo, vamos lá, né? Vamos arrasar, mostrar as pins. É isso aí, agora a gente vai começar, júri, por favor, agora, prestem bastante atenção, fiquem de olho, vocês que estão assistindo agora, fiquem de olho em tudo também, porque a gente também conta com o comentário de vocês. Sim, a gente e é a justiça sobre, entendeu, gente? Aprenda uma coisa, as notas até hoje são uma, só que agora vai depender do que vão mostrar hoje, o júri vai analisar o que eles vão ver hoje, então prestem bastante atenção. Tá bom? Exatamente. Vamos começar então com Yara Deville. Isso. E vamos mostrar então agora a foto de carão da Yara Deville que ela mandou para o júri analisar. Amei que o carão dela. Vamos lá. Olha. Isso de perto. Olha, gente. Meu se ambaiza. Praticamente. Olha ali, olha. Nossa. Dá um close no modelo, detalhe do modelo, o pickles. Nossa. A make. Olha. Tão grudada, né? Você é mesmo. Praticamente, acho que elas são unidas. Mas... elas são unidas pelo bico do peito da Yara. Pelo bico. É que ela fica assim, é grudada. É isso. Acho. É sobre. Como é que quando o boy vai lá e chupa um lado? Como é que faz? Aí ele chupa um, chupa o outro, aí pula, chupa o terceiro. Triteta. É triteta. Aquilo entendeu? Bora lá, DJ. Agora vamos ver a foto de porcos da gatinha. Vamos lá. Foto de porcos, queremos foto de porcos. Mostra os porcos. Olha. Olha, vamos lá, dá aquele zoom, DJ arrasa. Se der a sainha, tomara que acabou a festa, né? Olha lá, ó. O avatar. E destruir, você viu lá, tá tudo quebrado, quebrou de um tudo. Né? Olha a sainha caracol. Caranguejeira. Aí vem um top, acho que é um top, um espartilho. Aí vem um quebra-muro. Aí vem a cara. E vem o caron. Oh, olha para você ver. Os carão das negras. E é sobre. Esse é o look apocalíptico da Yara Devil. E aí, agora a gente quer ver a transformation. A transformation. Então vamos lá. Parecida, mas não é prova das irmãs gêmeas. Agora, júri, prestem bem atenção na transformação. E se tudo está perfeitamente idêntico, tá bom? Então olhem aí, analisem aí. Bora lá, roda aí. Roda o VQ. O nariz empinadinho, não me rele, não me toque, sou mimada e correria, cachorra de grande porte. Temos pedigree, coleira cara, meu perfume cara, tiço faro, dos vira-lata. Eu e minhas cachorras, au, au, da patinha, deita e rola. Eu e minhas cachorras, au, au. Patinha deita e rola, olha o meu visual. Não ligo pra tua inveja, fala do passado mal. Quando nós abano o rabo, eles lá de tudo. Eu e minha cachorra, ao, da patinha deita. Olha, vocês viram, menina. E diz que encontrou o mesmo manequim, né? Que as duas são mais gêmeas. Nossa, no nosso caso ia ser difícil. É bichinho, vestidinho mangueira e vestidinho manilha. Pra combinar. No porquinho das gatas.
E agora vamos ver o show. E agora eu quero ver o show. O show. Mostra o show, DJ. Show com a gente. Spirit saving.
chega pra trollar Bibis. Que tonta, desconfiante. O mundo já acabou. Já teve um monte de coisa, tá pegando fogo até aqui, até agora. E tá ainda. Ah. Bicho, deixa eu descontar. Você não sabe o que, que eu acho. Pra falar pra ela. Para. Deixa eu descontar. Você não sabe o que eu achei. Perdido. Mentira. Lá nos escombrinhos que eu vi ali. Ah, mentira, no meio da ferragem. Ah, ok. Olha o que eu achei. Ó. Que luxo. Último lá que pras antenas, gato. Ai, eu não sei bem ficar. Porque não tá com muito conosco. Então, eu também não sei ler, então. Aí tem essa caveirinha aqui, eu não sei do que significa. Ah, a gente é pra fazer dieta, né? É, porque daí né? As antenas ficam mais fáceis. Passa, vou passar na volta pra ver. Amiga, tá boa. Tá, olha. Ai, me senti que você tá ficando meio bater uma onda forte. Olha, deixa eu falar. Ih, gente, ela caiu. Enquanto isso, vamos ver a próxima drag. Daqui a pouco eu já sinto a minha amiga. Chama aí agora, DJ. Vamos ver as fotos. O cara e o Danilo. Bora lá. Ai, amiga. Amiga. Ai, amiga. Vem, levanta. Chambulância. Vai, chama você tomar cuidado. Você vai pegar negócio no chão, menino. Não pode. A gente é limpinha. Ai, que era isso? O que tinha? Ai, não sei. Eu já nem quero usar. Senti uma onda forte. Ai. Então vamos lá, gente. Vamos lá. Ai, eu não quero mais ir lá aqui. Vamos soltar o VT. As imagens das fotos, agora vamos para drag Carlota, hein, Júlio? Vamos ver drag Carlota. Olha lá, drag Carlota tem de novo dois personagens. Ela entregou aqui. De um lado, ela tá toda estrupiada, parecendo que encontrou com o skinhead, né? E do outro, ela tá assim, muito diva, olha. Olha a make, olha toda a produção da drag Carlota. É, azul. Agora vamos ver a foto de corpo, né? Da drag Carlota. Vamos lá. Analisa aí, Ju. Bora lá, drag Carlota de corpo. Mostra o corpo da cara. Olha. De baixo pra cima. Vamos lá. Olha, gente. Primeiro, isso. Vamos lá ver. Olha. Essa roupa apocalíptica dela. Que dá a roupa apocalíptica dela. Entendeu? Olha, toda no penduricalho. Aí, em cima, ela tava num baile de máscara, matou uma avestruz e aproveitou que no luxo. Aí, de cá, vamos lá. Tá meio destruída. Faltou uma patada de um lado. Abaixa aí, DJ, pra gente ver. Faltou uma... Perdeu um sapato no apocalipse. Nos escondes. É. Correu só com a Joana de fora. A laje, olha, gente, que relevou toda no ketchup. Chocada, menina. Olha. Olha uma coisa assim, perdida. Lá no fundo, quem sou? Sei lá, uma mensagem. Uma mensagem sublime. Deixa-nos quem ser, quem sou, uma coisa assim. Não falando de quem não falamos, é porque não falamos de quem deveríamos falar. Porque eu quero deixar uma mensagem aqui. Se tu foi, é porque devia ter ido. Se você voltou, é porque quando você foi, não tinha como continuar indo, entendeu? E quando você for de novo, se você não voltar, aí você foi lá. Ah, eu também tenho uma frase para dizer, sabe? Essa frase tocou muito a minha vida durante um tempo. Foi pandêmica essa frase que me falaram. E assim, em nome do meu, que caso... Não tem mais rua, acabou tudo. Acabou. Vamos ver então agora o vídeo das irmãs gêmeas, né? Isso, vamos lá para o vídeo agora de transformação. Júlio, prestem atenção, analisem o quão idêntica elas estão, tá bom? Exato. Então bora lá. Pode crescer. Docinho, garrafa, camarote,
solteiras. Tem loira? Tá tendo. Morena? Tá tendo. Pretinha? Tá tendo. E as ruivas? Tá tendo. Tem compra de terra VIP. Tem gente, tem o stream drink. Fumaça, bebida, narguilha. Tem after, bebida, switch. Tem funk, tem muita novinha. Tem sexo, mas tem camisinha. Menina, que beija menina. Que beija menino, que beija menina. Tem tipo, tem lanterninha. E que gostei, achou, gente. Eu gostei que essas irmãs aí, elas somente, tipo, tem aquilo, bonsai, arrasou. Mas é gêmeas. Gêmeas? Que de irmãs gêmeas. Ah, eu gostei, achei muito parecida, cara. Arrasou? Arrasou. Você não ganha da gente. Você não ganha da gente, que a gente é idêntica. Chora. Até aquela pintinha que você tem lá, naquele lugar, ela também tem. Meu Deus. Ah, meu pintinho é... Ah, esqueci aquele... Chega, gente, vamos lá ver, então. Ai, ai, vamos ver agora o show da drag Carlota. Roda o EPM. Oídme rugir. Van a pasar muchas cosas malas. Não tem um vilão. As coisas acontecem porque tem que acontecer. Uma jornada sempre tem um fim, mas essa não. Eu acho. Será que tem zumbi andando por aí? Eu não sou uma menina, fico com medo, mas deixa eu te falar. Eu acho que no fim do mundo. Só eu e Vanessa que sobrou. Só tem o Vanessa que sobrou. É o único ser que sobrou. Gente, eu tô perto. Meninas, parabéns. Vocês foram brilhantes, brilhantes. Mas parabéns. Agora,
Antes de chamar o Júria. É, antes de resultar, você tá muito apressadinha. Sim, muito apressadinha. Sim, muito apressadinha. Vamos falar de uma coisa que está por vir, que vai acontecer ainda e o mundo não acabou lá. Aqui acabou. Aqui acabou, lá não. Vamos lá, gente. As inscrições do Miss Lorena estão abertas. Você que quer participar do nosso certame, o maior certame do Vale do Paraíba, que está do Brasil, hein, gente? É isso. Olha aí. Tá de novo na sua quarta temporada, né? Vamos ter que a gente teve misses maravilhosas que já passaram pela gente. Começamos com Letícia Valentini. Da Letícia Valentini, a gente teve uma miss horrorosa com o nome dela. Sei lá, nem lembro, mas a Tajacha Souza, que nunca vi na minha vida. Maravilhosa. Aisha Souza, depois de Aisha Souza, agora a gente tem Vitória Pitbull. E quem vai ser a sucessora de Vitória Pitbull? Bem, na categoria gay, né? Sim. Temos categoria transex para meninas trans, tá bom? E temos a categoria mister para meninos tanto cis quanto gays. Não tem o menor problema, não temos. Então arrase, inscrevam-se no link, vai lá no link, já faça a sua pré-inscrição para o concurso desse ano, que a organização entra em contato diretamente com vocês para passar o feedback todinho de como vai funcionar o concurso desse ano. E não fica de fora, porque tem coisinhas, coisinhas, coisinhas. Nossa, tem muita e coisa. E a gente não tem data, não tem balada. Fala para eles. Temos sim, queridinha. Data, local e um tudo, conte. O local vai ser o mesmo do ano passado, lá no Casa... No Casa Grande Eventos, lá em Lorena, lá na Estrada Velha, Guaratinguetá, Lorena. Muito obrigada mais uma vez por nos receber lá, porque a gente sabe como é difícil essa questão do eventos LGBTs e tudo mais. Espaço é gigante, gente. Para quem não foi lá, é gigante. Tem essa todo o parado e conforto para vocês. Tem de tudo lá. E as meninas não vão deixar de brilhar lá. E o dia do concurso vai ser no dia 8 de outubro. Então, gente, marca aí na agendinha de vocês, dia 8 de outubro, todos presentes lá, tá bom? Entendeu? Começamos a partir das 19 horas lá no Casa Grande. Uhum. A gente dá início a esse grandiosíssimo. Ai, deixa eu falar. Além das mesas agora, para quem comprar o ingresso, vai ganhar coisinha também, né? Pode concorrer alguma coisa, né? Deixa eu contar uma novice. Eu tô passando. Vamos, eu não posso falar o que é ainda, porque a gente não vai surpreender a gás. Mas vamos ter sorteio de prêmios para a nossa plateia. Olha a plateia. É, ah, então, vai lá, vocês vão chegar, vão entrar, dar um close finíssimo, entendeu? Bem no Labotan, vai pegar o canhotinho e a gente vai sortear prêmios para a plateia também. Então, gente, não fica de fora. Vem com a gente sonhar. Ai, exato. Deixa eu contar. Sabe o que estava me reclamando lá no aplicativo vizinho? Falaram assim, ai, mas a gente já abriu inscrição, não sei o que a gente quer, porque quer estar lá, mas eu vou assistir da onde? Aonde? Me conte, tem lugar para eles assistirem, se acomodarem no nosso evento? Ai, agora vamos falar, que vamos soltar agora, em breve, já hoje. Hoje. O link disponível para vocês acessarem e reservarem e comprarem a sua mesa. Né? Comprar a mesa não, né? O ingresso, gente. A mesa não limpa porque tem ponte, já tem claro. Gente. É, olha, o ingresso. A mesa lá do espaço. E o espaço é imenso, então a gente separou em três áreas diferentes lá dentro. Sim. Vamos ter a área ouro, a área prata e a área bronze. Ouro é das finas, tá? Que quer ficar lá no Eu vou ficar na ouro. No champanhe, muito perto das misses, a ponto de tocar. É. Ai, nossa, que brilho, que é uma pedra. Pega. Aí a mesa prata. É a que fica um pouquinho mais para trás, que ela faz assim, não, eu quero ver, mas eu não me vou. Eu quero fazer a coisa desenvolvida, né? Ai, se você é povo, você gosta do papel, se você gosta do papel, se você tem a mesa bronze, que são isso, várias, só que tudo, gente, quantidade limitada. Então, dá um nome. O espaço é enorme, essa é bem gatinha, né? Que nem coração de mãe, uma hora encheu, explodiu. Então, reserve agora, se posso comprar no lugar. Bebe, no Pix, tem então, tudo lá. A gente tem tudo lá. A gente aceita todos os pagamentos. Para quem não sabe, o DJ que está aqui na live hoje, ele é o nosso diretor de multimídia do concurso. Então, ele que fez todo o aparato, vocês não vão entrar lá, vai ter um mapinha de onde fica as assim. Tem tudo, tudo. Sim, gente. Fica para vocês. Qualquer dúvida, você entra em contato com a nossa organização. Exatamente. E agora vamos ter o vídeo, né, das inscrições aí que a gente deixa. Solta aí para ela, a nossa vinhetinha. Thank you.
Você viu, amiga? Que linda essa abertura. Ai, tá tudo, gente. Esse concurso gente, vai ser maravilhoso. Candidatas, a gente vai correr atrás de tanta premiação, de tanto presente para vocês, assim como a plateia que vai estar lá. Então, assim, o concurso vai ser lindo. E, de verdade, eu falo para vocês, este concurso deste ano do Miss Lorena, eu acho que eu nunca vi acontecer em nenhum outro. É, a roupagem não tem para ela. Gente, de verdade, a gente derruba a forminha, menina. Derruba a forminha. A gente vai quebrar tudo. A gente vai quebrar tudo. Nossa, vocês vão ficar de queixo. Ó, de queixo! Ó, tô de queixo, a querida. Chapa vai cair. Vai ser babado. Mas vamos lá, então, né? Vamos dar continuidade. Vamos dar continuidade. Gente, a gente quer saber de vocês, público, o que, que vocês acharam da performance das meninas. Dá para vocês colocarem aí? Escrevam aí o que vocês acharam, que a gente vai começar a ler uns comentários agora. Escrever a opinião de vocês. Tá bom? Isso que é o calor humano. Porque a gente vai se comer de foto. Vai, solta, DJ. Bota aí uns comentários na tela pra gente ler. Esqueci que tem telão agora. Mesmo. Vai, bota. Olha, Lola the Devil. Tô amando tudo isso. Você não tem para encher? Não sei, mas ela tem parte. É, vem tudo do package. Tem tudo do package. Um beijo, Lola. Thalita Souza Ferreira, correção, baratas trans. É isso, é sobre! Gosta assim, transgênero, meu amor. Beijo, Thalita. Beijo, nossa eterna Miss Primavera. Christopher Silva, queremos ver as pintinhas das gêmeas. Deixa pra lá. Ai, não posso, porque é no orifícios. Um beijo a todos os nossos telespectadores. Viu? Muito obrigada, gente. Ai, obrigada. Vamos agora chamar o júri para dar um gente, celular. Agora, olha, prestem bastante atenção, porque a gente vai para um momento muito solene, porque agora a gente vai descobrir quem é a nossa Miss Drag Lorena 2022, tá? Vamos primeiro dar uma olhadinha de como ficou na semana passada, as notas da semana passada. Só para o pessoal relembrar. O que, que é? Você falou algo muito sobre o patrimônio nacional. Ah, tá. Não é. Entendi. Você é barata. Você não sabe nem cantar. Barata não canta. Você é barata ou é cigarra? Então é que meu. Cigarra também não canta. Cigarra grita, né? Meu pai foi lá e fez junto. Entendi. Ela meio mexe. Essa é meio. Meio mexidinha, né? Ai, eu não, eu sou barata assim, sangue puro. Vamos lá. Vamos ver as notas, então, né? Das meninas. Da semana passada, como que ficou o ranking? Bora lá, pra gente saber, pra gente dar uma relembrada. Gente, de acordo com a semana passada, a gente teve a drag Carlota com 47 pontos, tá bom? A Nicole Zamo com 48 pontos. E a Yara Deville com 51 pontos. Exato. Ficou assim na semana passada. Gente, para quem não sabe, a Nicole Zamo, ela não pôde participar do final, porque ela teve problemas pessoais, que foram de força maior, fizeram com que ela não pudesse estar na final e não cumprir a prova. E como Lorena é uma família muito honesta e dá oportunidades iguais para todas, então, infelizmente, a Nicole Zamo teve que se dá um WOzinho aí desacreditado o concurso. Infelizmente, mas desejamos tudo de bom para você. Que tudo que você mostrou aqui, o material que você mostrou aqui, possa te levar a abrir mais portas na sua vida. Parabéns, Nicole. E a gente agradece muito a sua participação. Muito obrigada. Você brilhou infinitamente. Você é incrível. As portas do Miss Lorena, Transsex, Miss Lorena Gay, Drag Lorena, sempre vai estar aberta para você. Aqui em nosso concurso, esse é um concurso sério. Que abrange, que abraça, que quer todos próximos da gente, tá? E é isso. Sem mais delongas, então temos Drag Carlota com 47 pontos e Yara Deville com 51 pontos. Lembrando que as notas vão de 5 a 10. A gente tem 3 jurados e mais uma nota que é do público que escolheu quem eles votaram na favorita, que ganha 3 pontos do público. Aqui tiver mais votos. Exato. Então, até a nota do público, a gente ainda não pode bater o martelo de quem é a Miss Drag Lorena. Isso, porque pode, né? Pode tudo mudar. Mudar do outro. Então, vamos lá. Vamos lá? Vamos chamar a primeira jurada para dar a sua nota. Ela, Alice Leminski. Vamos começar com a Alice Leminski para as notas dela. Os restantes, ó, de olho aí
e já vão se prontificando aí para poder dar a nota de você. Isso, Júlio. Vamos começar com o Leninski. Chucros! E aí, gente? Foi babado, Pronto. Viu? Babado. Volta pra ajudar. Ó, Paiara, eu dei 10. Pra Carota, eu dei 8. Só que a Yara, eu achei que no show dela ela tem que controlar mais os braços, ela tem que ser mais leve e controlar mais o bate-cabelo dela, que ela mostrou o nervosismo com nítido. Então ela tem que dar uma controlada, mas foi show. A foto das irmãs gêmeas, o que eu peguei foi o salto e o cabelo, que deixou a desejar isso, tá? A Carlota, eu não entendi muito o contexto do show dela, tá? No começo estava legal, de repente aquela produção dela não entrou em si, e eu achei ela muito dura durante a performance dela. Acho que ela deveria ter explorado mais o ambiente, sendo que era um espaço muito grande para ela estar fazendo um show. E faltou um pouco de bate-cabelo, né? Com uma boa drag e um bate-cabelo, é babado. Arrasou. Arrasou, Leninski. Perfeito. E, assim, então ficou nota... DJ, vamos lá, recapitulando. Nota 10 da Leninski para Yara Deville. Sim. E nota 8 para drag Carlota. Tá ok? E Leninski, a gente agradece a sua presença, tá? Você ter disposto do seu tempo para estar aqui com a gente. Se a nossa parceira não é de hoje, em várias coisas, em vários corre, vários babados, ela ciumenta, ó. Ela ciumenta, jogando antena para a senhora. Deixa ela, se é o chucrute. E o chucrute. Ótimo aí, lá. E a gente agradece muito a sua presença. 8 de outubro, a gente no Miss Lorena, né? Com certeza, a família Lorena sempre. Parabéns pelo seu título, e você arrastou Miss São Paulo. Obrigado, mais uma vez. Eu vou dar o workshop de passarela para as candidatas, viu? Do Miss Lorena. Ó, menina, você viu lá, gente? Vamos ter uma professora profissional, porque ela arrasa, viu? Ela arrasa. É, meu amor. Ela é o ó, ela é o ó. Miss estadual aí pra vocês. Miss estadual, querida. Aqui está Brasil, hein? Que está aí. Brasil, aguarde. Um beijo, Leninski. Beijo, meu amor. Obrigada pelas notas. Obrigada. Gente, então, olha. Ainda estamos aí, ó. A Yara Deville deu um pulinho ainda, tá um pulinho na frente. Um pulinho a drag Carlota tá ali no vamos que vamos no cubo do que devo do Pemalash. E aí? Vamos ver, né? Tô nervosa. Essa é a opinião da Alice Leminski, tá, gente? Lembrando que cada jurado tem a sua visão, tem o seu jeito de ver. Cada um tem seu argumento, né? Que é isso, pra poder dar sua... Óbvio, se a gente não confiasse na opinião deles, a gente não convidaria para ser um júri, né? Então vamos agora para ela, essa mulher trans maravilhosa, performática, conhecidíssima aqui no São Paulo capital, tá? Então com vocês, Dandara Ferreira, para dar o seu voto. Solta, mulher! Vocês conseguem me ouvir, gente? Conseguimos. Passou. É, gente, antes de mais nada, eu quero dizer aqui que quando a gente se entra em um concurso, a gente está à disposição agada, né? Eu participei de concurso drag, já participei de concurso de beleza, de Miss Gay, né? E eu sei o quanto, quando a gente recebe comentários de melhoria ou comentários críticos para a gente poder construir a nossa carreira, a gente acaba sendo um pouquinho ferida quando a gente recebe esses tipos de comentários, né? Então, os comentários que eu vou fazer aqui, se as meninas quiserem, depois de que tudo isso acabar, as minhas redes sociais estão abertas para mensagem para elas, para a gente poder se esclarecer, tá bom? Então, eu vou começar com a Yara Deville. É, sobre as irmãs gêmeas, né? Eu percebi uma diferença também no cabelo e no salto, né? Uma estava de cabelo liso e a outra estava com um cabelo cacheado. Né, eu achei que o look delas, né, tirando a parte do salto, estava muito parecida. Uma blusinha com a manga mais colorida, parecia uma estampa assim, de exército, eu gostei bastante. Uma saia coral, toda, né, em tiras de saia coral.
E eu achei ela também muito parecida na questão das fotografias, né? Dos vídeos, aquela pose, aquela coisa, aquele carão. Eu achei que ela tem. Ela tinha muito carão, então eu achei isso elas muito parecida. Tá bom? Maquiagem, eu achei que a maquiagem delas também estava bem parecida e polida, tá bom? Sobre o show da Yara Deville. Pelo que eu vi, ela fez uma drag, né, que sobreviveu ao apocalipse no cenário que estava com grafite. Eu gostei bastante do cenário. E gostei da música que ela trouxe. Ela colocou o Vodomé, que é uma música que eu amo. Porém, Yara, uma dica que eu dou pra você, quando a gente começa com um baixo cabelo, muitas vezes a gente costuma usar a peruca de fibra, a peruca de plástico, né? E a peruca, ela tem tendência, quando a gente termina o baixo cabelo, a peruca já termina embolada. Eu indico pra você, quando você for fazer um baixo cabelo, que você tenha um certo polimento com a sua peruca. Tá bom? Seja ela lisa, seja ela cacheada, para sua peruca não terminar já embolada no final da performance. Um pouco mais de credibilidade na sua performance, tá bom? A minha nota final para a Yara é 9, tá? E sobre a drag Carlota, sobre a categoria das irmãs gêmeas, eu senti falta de maquiagem, eu não vi muita maquiagem nas irmãs gêmeas, vi que ela fez ali um turbante preto e branco, fez uma saia de sobreposição longa, né, eu gostei muito desse jogo, porque lembrou uma coisa assim, muito baiana, uma coisa muito do axé, Orobosu, né, querida? Então, parabéns, porém eu achei que faltou no quesito maquiagem, tá bom? Sobre a performance dela, do Apocalipse, eu vi que ela fez uma versão zumbi e uma versão drag. Porém, eu senti falta na performance dela, porque eu também achei que ela estava muito insegura dela mesma, né? Eu acho que ela ainda tem que melhorar na questão performance, tem que melhorar também no quesito montação em geral. Maquiagem, peruca, o look, eu achei que a roupa dela estava um pouco demais poluída, tinha muita informação, e eu senti que ela apareceu muito como drag e menos como zumbi, sendo que ela fez duas versões, tá bom? A minha nota para drag Carlota é 7. E é isso. Então temos, só recapitulando, Dandara, então a gente tem nota 9 para Yara Deville e nota 7 para drag Carlota. Isso mesmo. Então é isso aí, meu amor. Obrigada por tudo. Obrigada pela sua participação, pela sua presença. Muita sorte, muita luz, muita coisa boa nessa nova caminhada, sua vida. Portas se fecham, mas muitas janelas se abrem e muitas coisas boas vão vir na sua vida, eu tenho certeza disso, porque a essência do ser humano que você é não vai mudar independente de estereótipo. Exatamente. Eu que agradeço, meninas, parabéns pelo trabalho de vocês, tá bom? No Miss Drag Lorena, Transsex, Gay, Mister, eu vejo o quanto vocês batalham, porque eu acompanho desde 2019, né, o concurso de Lorena, e eu sei o quanto é batalhador para vocês para poder manter esse concurso, né? Então, parabéns para vocês que são organizadores e parabéns para as meninas que se candidatam a estar dentro do concurso, né? E lembrando, gente, que ser Miss, qual seja a categoria, não é mas somente a ligar a faixa e coroa atravessada no peito, é somente representar uma cidade. É você ser e saber regar esse nome, tá? Então, mesmo você sendo Miss ou não, você pode sim representar algo que você acredita, tá? Então, parabéns pelo fato das meninas só terem chegado até aqui, tá? Você já é uma Miss. Considere isso. Meu amor, obrigada. Um beijo. Lorena tem portas abertas para você sempre. E é isso, meu amor. Fica com Deus. Obrigada pelo seu julgamento, viu? Tchau, tchau. Gente, maravilhosa. Dandara arrasou. Perfeita, pelo mulherão. Olha, e agora a gente teve uma nota 9 e uma nota 7. Né? Tá babado. Tá babado, porque tá assim, ó. Tô indo, tô chegando. E a gente agora ainda tem o voto da madrinha do nosso concurso, e ainda tem o da plateia, porque sem o da plateia a gente ainda não bate martelo. Exato. Vamos lá? A nossa última jurada. Com vocês, Crystal Voltis, madrinha do concurso Miss Drag Lorena. Então, vamos lá. Hoje eu acho que é o dia mais difícil de todas as etapas.
porque elas conseguiram atingir, assim, na minha opinião, né, que estou vendo desde o começo, elas evoluíram muito dentro da característica de cada uma. Então, hoje, para mim, acho que é o dia, não só porque é final, mas elas estão muito parecidas, já vão entender em que sentido. Vamos lá. Antes de mais nada, queria agradecer as duas, porque sem elas esse concurso não existiria, então elas já são vencedoras, né? Fico muito feliz mais uma vez de participar desse concurso também, com duas pessoas maravilhosas, Aisha e Rafaela, né? Foi uma delícia vocês aqui, que venham mais vezes. Era para o governo, não, Pedro. Envenenou a gente, essa safada. Essa bruxa. Venenei com amor, minha querida. Amo vocês. Vamos lá. A Yara Deville, eu gostei muito da maquiagem. Achei as gêmeas muito parecidas. É aquilo, né? Como as outras juradas falaram. O cabelo estava diferente. Mas, hoje, por isso que eu falei, hoje está muito difícil. Está muito delicada a situação. Porque por mais que uma tivesse o cabelo ondulado, a outra tivesse o cabelo liso, uma alisou o cabelo e a outra não, né? Então, eu não vou levar em consideração o cabelo, porque eu acho que o resto da obra estava muito igual. Então, eu gostei muito. Uma produção bonita, a maquiagem bem acabada, né? A produção, gostei. Só que eu acho que ela cometeu o mesmo erro da semana passada. A mesma produção para o show. Eu gosto dessa, que diferencie um pouco, já que seriam, teoricamente, são provas diferentes, né? Uma prova são as gêmeas, a outra prova é o show. Então, eu acho que faltou um pouquinho de criatividade aí, né? Sobre o bate-cabelo, sobre o show. Nem toda drag bate cabelo. Então, por isso que eu tô falando, hoje está muito difícil. Como a Dandara falou, o acabamento de um show, né, já que usa uma peruca sintética, vou dar uma dica boa. Usa uma peruca rala, com pouco cabelo. Entendeu? E faça uma escova na peruca deitada na cama. Pega o secador, pega a escova, vai na peruca sintética, ela vira um cabelo, ela alisa, né? E a dica é pouco cabelo. Então, não fica no final essa coisa tão cruspe, né? Então, é uma dica boa para quem não tem uma peruca de cabelo, é fazer um bate-cabelo com uma peruca rala. Então, isso dá um acabamento melhor. E eu achei ela muito parada. O show inteiro foi a mesma coisa, a mesma coisa, a mesma coisa, só no final que ela bateu o cabelo. Então, ela poderia ter um pouco menos medo da câmera. Eu acho que pode ser isso, né? Ou não, porque é aquilo que eu falo, drag não é só o bate-cabelo. Então, a drag ela tem que ser perfeita do começo ao fim, não só na hora do bate-cabelo, né? E bate-cabelo também, ela ainda está aprendendo, ela está se superando, ela está conhecendo o eixo dela. Então, ok, certo? Mas eu achei que ela podia ter ousado um pouco mais no show. Então, a minha nota para ela hoje é 9. A nota da Yara Deville. Isso. Isso, nota para Yara, 9. 9. Agora vamos à Carlota. Fiquei muito feliz com a Carlota hoje, porque ela vem se superando, ela vem tentando se achar, né, dentro dessa loucura no bom sentido, que ela fala que ela é todas as drags, então é uma loucura, então é difícil mesmo, a princípio, quando a gente está começando a achar uma vertente limpa, limpa que eu falo, porque a gente pode ter todas as vertentes, mas quando a gente vai fazer um show, mostrar uma proposta, a gente tem que ser clara, né, para o público entender, né? Então, assim, mas eu gostei muito dela. Eu achei que, assim, por mais que a maquiagem esteja básica, eu gostei do modelo. Ela sempre tentando
trazer um pouco mais de criatividade, criatividade. Tanto que no começo eu pensei, quando eu vi as duas, né? Ela de zumbi, eu falei, ela não entendeu a tarefa, porque eu achei que não ia ter as gêmeas, né? Então ela me surpreendeu, ela quis dar um toque a mais, ela quis colocar os gêmeos ali, masculino e feminino ali, né? Um casal de gêmeos, no caso. Então eu achei interessante esse ponto criativo dela. No show, achei interessante também o vídeo, um outro ponto de criatividade com os gêmeos. Podia ter usado mais, podia ter tido uma tomada mais do zumbi, podia. Mas ela foi um passo a mais da Yara, porque ela criou uma historinha, entendeu? Por isso que eu falei, tá difícil! A produção eu gostei muito, ela quis fazer uma drag clássica de cabaré, com máscara, os cristais, o penduricalho, a pluma, então, um show num bar, né? Ok. Como eu falei no começo, nem todas batem cabelo, então eu não poderia comparar ela com a Yara nesse sentido, porque uma bateu muito cabelo, a outra não bateu. Né? Então, eu tenho que ser o mais justa possível. Né? Então, pelo conjunto da obra das duas, eu vou dar 9 para a Carlota também. Oh, eu gostei muito dela. Por esse processo até hoje, entendeu? Ela conseguiu mostrar. Então, vou dar 9 para ela, porque eu acho que ela merece. Exatamente. Crystal, até por enquanto, obrigada, porque a gente ainda vai ver a nota do público e qualquer coisa, se tiver algum empate, alguma coisa, o voto de Minerva é seu. Então, sim. Não sim. Então, mas não tenha. O seu Edi vampiresco daí permanece. Por favor. Que a biqueira tá babada aí, ó. Tomando sangue das inimigas. Quem falou que eu não tenho sangue? Ah, maravilha. Eu tô tomando aqui, ó. Água do Tietê. Olha, todinho banhado. Não é? Só dos uniformes. Todinho gostinho do sofá da Marabras que jogaram lá. Crista, deixa eu falar um pouquinho agora para as pessoas que estão nos assistindo. Ser humano incrível que você é, uma pessoa que entrega, que é dedicada, que é amorosa, que é conselheira, que é amiga, que se precisar conversar, gente, não é demagogia, Cristal é um artista impecável, um ser humano brilhante, viu? Nós só ganhamos com a sua presença no Drag Lorena, de verdade. E para quem não sabe, tudo da Crystal é autoral. Ela tem uma... A gente foi gravar esse clipe na casa da Crystal. Da mansão, né? É a mansão. Gente, é uma mansão, por Deus, é uma mansão. Gente, ela tem um guarda-roupa com as produções dela, que ela pega coisa que ela comprou no brechó, que ela fez, ela transforma e se torna produções. Vocês veem a Crystal produzida, fala assim, não, ela imagina, deve comprar isso, ela vai obrigar a fazer. Não, ela é uma drag completa, até os looks dela é ela que faz. Meus parabéns e muito obrigada, viu, de verdade. Eu que agradeço, amei te conhecer, Aisha, já conheci a Rafa, mas foi um prazer ter vocês aqui, tá, de coração, foi uma delícia. E que venham mais vezes. Lógico, mais clipes vem por aí, imagina. E se vem com a Lorena, hein? Hoje é o nosso dia de... Com certeza, irei. Vai estar lá conosco. É, não, pelo amor de Deus. Se você não estiver lá, faz parte da família. Fazer parte da curação também. Da droga, Drag Lorena. Fazer parte da curação do Drag Lorena. Muito obrigado, uma honra. Então, meu amor, fica aí. Que já, se precisar, a gente te chama. Fica aí nos bastidores com a gente, tá bom? Com Deus. Vamos lá. E agora, DJ... Ai, tô nervosa. Como que tá o babado? DJ, solta as notas, o total, por enquanto, antes da nota do público. Sim. Solta pra gente, ver. Eu tô nervosa. Lembrando, gente, que essas notas são somadas desde o início da competição, tá? É. Ela não tem essa nota aqui por agora, não. Veio somando desde o início. Isso é exatamente. Vamos ver como ficou. Então a gente tem, deixa eu chegar mais perto que o telão queimou. A gente tem a drag Carlota com 71 pontos
e Yara DeVille com 79 pontos. É uma diferença de 8 pontos. 8 pontos. A diferença de 8 pontos. Passada. Passada. Tiroteio e confusão. Confusão. Mas, de qualquer forma, vamos lá, DJ. Vamos ver o que o nosso público achou e para quem foi a nota, quem, para quem foi o voto maior do nosso público. Mostra aí, mostra na tela para a gente ver. Então, vamos lá, né? Vamos ver a pirâmide. A gente teve, fala aí, DJ, porque tá pequenininho. Deixa eu ver, eu consigo enxergar. 175 votos para Yara DeVille e 182 votos para Drag Carlota. Isso configura 3 pontos a mais na nota da Drag Carlota. Muito obrigado a todos que votaram e participaram com a gente nesse evento, hein? Muita gente, amiga. Então, sem mais delongas, com 79 pontos a 74 pontos da Drag Carlota, nossa nova Miss Drag Lorena 2022, nada mais é do que Yara DeVille, nossa Miss Drag Lorena 2022, meu amor. Parabéns pela sua vitória, muita coisa boa na sua vida, mas não acaba por aqui. Não, Drag Carlota, espera, não sai daí. Não sai daí. Não sai daí, porque não acaba por aqui. Calma aí, calma aí. Antes de mais nada, DJ, a gente pediu para todas, para que elas mandassem um vídeo de despedida, caso não ganhassem, um vídeo de agradecimento para vocês. Para vocês verem, né, a pessoa que está assistindo ali, acompanhando a gente, ver a dedicação delas, né? E a gente falou que ia lançar o vídeo de agradecimento da drag que não conseguisse ser a vitoriosa desse concurso. Exato. Então, vamos lançar o vídeo de agradecimento da Drag Carlota, que foi a nossa segunda colocada desse ano. Vídeo de despedida. Sempre difícil, né? Mas a gente precisa dar tchau uma hora. Eu tenho muito a agradecer à organização desse evento pela oportunidade que me deu de explorar novas possibilidades para minha drag realmente. Eu comecei há muito pouco tempo, eu ainda não tenho público, eu ainda não tenho uma casa, eu ainda não tenho nada. E eu gosto de me montar e gosto de produzir a minha arte drag, arte acima de tudo, arte. Arte drag, que é a arte que representa a comunidade LGBT, além de tudo. Então, além de tudo, a pessoa que se monta, ela tá dando a cara pra bater pela comunidade. E é o que eu busco também. Eu sempre tento, nos meus shows, trazer uma mensagem acima de tudo. E eu tenho que agradecer muito a Rafa, Aisha, Gustavo também, que tá sempre ali por trás das câmeras. Gente, muito obrigado mesmo, de coração. E a gente tá aí, gente, pra vida continua. Eu em breve tenho novos projetos aí, fugindo um pouquinho de show drag queen, levando a drag um pouquinho pro teatro, que é uma onda que eu gosto bastante e acho que vocês vão gostar. Então guarda esse nome, Drag Carlota, continua aí, continua nativa. Quem quiser saber um pouco mais do meu trabalho, da minha arte, é só me seguir lá no Instagram, Claudio_Carlota, que eu posto bastante conteúdo. Tá bom, gente? Obrigado por tudo. Obrigado ao público que me acolheu muito bem. Obrigado quem me ajudou em casa. Isso, gente. Saudade já tô do concurso. Já tô com saudade de ter um desafio pra fazer. Mas a gente tem que dar tchau uma hora. Então, beijão, meninas. E precisando, estou aqui, viu? Se a Yara sofrer acidente, eu que assumo, não é? Por quê? Por quê? Ai, Trisha, a senhora arrasou tanto, Moninha. E agora, Drag Carlota, então, lembra que eu falei para você que os sonhos não acabam por aqui,
E assim, vamos lá, vamos assistir uma notícia bombástica, bombástica, bombástica. Bomba. A gente tá, a gente como apresentadora, a gente não pode transparecer nada, a gente não pode ter favoritismos, a gente tem que dar oportunidades iguais. Porém, a gente também analisa e a gente vê as coisas que acontecem nos concursos, óbvio, né? E, assim, a drag Carlota, para quem assistiu desde o primeiro episódio, ela mostrou uma evolução nesse último episódio agora, muito grande. Muito grande. As fotos dela eram mais nítidas. Na, isso eu estou falando agora a minha opinião, tá? Do que eu vi. Porque a nota já está dada, então não vai mudar o resultado. As fotos eram nítidas. É, ela se preocupou em fazer uma história. Uma história com um apocalipse zumbi na, na história do show dela. Entrou um zumbi que mordeu ela, ela se tornou uma zumbi e tudo mais. Ela criou uma história. É, ela fez tudo pensado na, nos efeitos que ela colocou e tudo mais. É, na, nas Irmãs Gêmeas, independente se ela não estava com o look caríssimo, todo cravejado, o turbante era igual, o que ela vestiu de saia era igual, o top era igual, e mesmo a maquiagem básica era igual. Porque se eu uso básico, mas a minha irmã também usa básico, pronto, a gente está igual. Entendeu? É isso que importa. E é, vendo toda a sua trajetória, vendo toda a sua luta dentro do Drag Lorena, a gente resolveu, em conjunto com a organização toda, em... Eu falo ou você fala? Deixa eu falar um pouquinho também sobre... Vai, vai, solta, solta, solta. Deixa eu vou lá. Ai, foi. Olha, Drag Carlota, eu analisei também o todo o contexto dela, e ela é uma drag muito teatral, e eu gosto muito disso, a Rafa sabe, que eu sei todos os meus shows que eu faço, quando eu tenho outras oportunidades nas casas, né, e eu sempre gosto também de passar uma mensagem, né, e talvez a forma que você tentou passar não foi o que o júri viu, mas você fez o que era seu e você buscou trazer a sua versão do seu jeito, né? Porque às vezes tem muitas coisas que falam, ah, você tem que encontrar isso, você tem que encontrar aquilo, sendo que aquilo é o que você quer. Nós tivemos candidatas passadas, né, da nossa primeira gestão, que ela tinha uma característica que era só dela. Só dela. E a gente, no, numa das provas, ela tinha que mudar aquela visão dela, e ela foi até o fim, ela não passou, mas ela seguiu aquilo. Então, isso que é amor pela arte e amor pelo seu personagem. Então, meus parabéns. E a gente não deixaria de ter notado isso e o que você fez. Então, a gente gostaria de te dar nossos parabéns por toda a sua trajetória. E uma novidade para você. Vamos falar junta? Hoje, na noite de hoje, nós configuramos Drag Carlota como a nossa drag revelação 2022. Drag Carlota, você é a nossa drag revelação 2022. É um título que a gente já tinha extinto ele em 2020. Porém, depois de tanta luta, tanta garra, tanta coisa que você fez, estará lá junto com a gente no dia 8 de outubro, recebendo a sua faixa de drag revelação 2022. Esse ano a gente vai ter duas drags na família Lorena. Mais duas drags, arrasou. E é isso, gente. Agradeço muito a sua presença, agradeço muito tudo que você fez no nosso concurso. Espero que você esteja feliz. E agora, nossa vencedora, peraí, deixa eu... Você está ouvindo? Vai, peraí, conta. Vai, vai, vai. Ai, gancho. Ai, vamos agora ver a nossa vencedora, vem falar com a gente, é isso. Solta, a gente quer falar com a vencedora, a Camis Drag Lorena 2022. Gente! Meu Deus, eu tô surtando muito. Eu tô muito, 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 muito feliz, gente. Vocês não imaginam o quanto eu tô feliz, o quanto isso significa pra mim. Meu coração tá saindo pela minha boca agora. Ah, amiga, para! Gente, sério, gente, muito obrigado, de verdade. Esse concurso, para mim, foi muito desafiador. Foi para testar os meus limites e até onde eu podia ir. Foi muito bom, cada desafio foi muito louco. Só vocês teriam essas ideias e a gente amou muito. É, queria agradecer também a todas as juradas que julgaram todas as semanas, em especial a Crystal.
a vocês, meninas, porque vocês são incríveis, assim, vocês são inspiração, não só para mim, mas para muita gente, muita drag, muita transformista. E eu peguei um carinho imenso por vocês duas. Quero dizer que, de verdade, vocês são incríveis. Muito obrigado por essa oportunidade e muito obrigado por tudo. Eu tô muito feliz, de verdade, muito, muito. E obrigada, cacete. Work, bitch. Work, bitch. Que agora tem muita coisinha pra fazer. Tem muita coisinha pra você fazer esse ano. Sim, parabéns, vamos lá. Muito obrigado, de verdade, gente. Quero dizer aqui que eu vou levar um legado incrível. Tenho muita coisa em mente para fazer, muitos projetos. E quero dizer que agora eu sou a Miss Drag Lorena 2022. Ah, jogou na sua lágrima. Elas vão ter que aceitar. Elas vão ter que aceitar. Gente, sério, nossa, não tem palavras para descrever o que eu tô sentindo agora. Eu tô tremendo muito, meu coração tá, assim, desesperado. Eu tô muito feliz, muito gratidão a todo o público que assistiu, a todas as pessoas que me ajudaram, ao meu marido, a minha amiga Nathalie Miranda, o meu amigo Gustavo Silva, que me ajudou muito em toda essa trajetória, sabe? E eu tô muito feliz. Muito obrigado a todos, de verdade. Um enorme beijo para todo mundo. E vamos lá, e vamos trabalhar agora. É isso aí, muito obrigada por ter confiado na família Lorena. Bem-vinda à família Lorena, dia 8 de outubro, é a sua coroação oficial como Miss Drag Lorena. E você já tem o seu primeiro, a sua primeira agendinha, para você já arrasar com a gente. Já prepare um show bombástico para a sua coroação, porque você vai fazer um show presencial para uma plateia imensa. Lá no não fique névora, que vai ser bafão, viu? Se desmaiar, a gente tem desfibrilador. Burrão na nuca. Burrão na nuca. A gente tem que fazer aquela injeção, adrenalina para dar no peito. Tem de tudo lá. Coió. Ai, não vou fazer. Ah, não vai mais. Chega lá, não vou trabalhar. Minha cabeça tá doendo. Foi um outro estuche de fita. E olha quem queria. A gente foi da Angel pra Devil. Sangue de Jesus. É verdade isso, gente. Eu queria dizer que é muito estranho e interessante, porque ano passado eu estava lá presente no Miss Lorena. E assim, eu tava como uma pessoa que foi pra assistir, prestigiar, e pensar que esse ano eu vou estar lá sendo coroada. É tipo... muito incrível isso, gente. Gratidão, de verdade. Muito, muito obrigado. E é isso, meu amor. Esse ano, meu amor, toda dedicação, tudo. É isso aí. Vamos trabalhar para que novas meninas se interessem por essa arte, para que ano que vem tenha mais candidatas ainda participando do Drag Lorena e que a gente possa levar isso para vários lugares. E a gente vai levar. Com certeza. Pode contar conosco. Nós vamos fazer o seu nome crescer mais ainda, viu? Parabéns. É. Muito obrigado, amor, gente. Beijo e aguarde os posts. Então, obrigado. Até mais. Tchau, tchau. Até, gente. Beijo. Gente, que papo. A menina tá frenética. Tá lá quase. Nossa, seja, tirei curtir, quase comendo um bloquete de nervoso. Passada. DJ, a gente conseguiu contato com a Drag Carlota? A gente está tentando contato com a Drag Carlota para ela agradecer vocês e falar do que ela achou do Drag Revelação. É, que a gente fez essa patixa de hoje, da gente dar. Ainda tá cedo, gente, ainda tá cedo. Então, a nossa live, a gente está em uma hora e meia de live. Vamos falar um negócio? Essa página nossa do YouTube recentemente é nova. Sim. E nós estamos tentando crescer ela. Porque é tão difícil trabalhar sozinha, né? A gente precisa de apoio. Nós gostaríamos que vocês nos ajudassem. Pegue o link da nossa página, mande para amigos no WhatsApp, no Facebook. Vamos fazer crescer essa página. Essa página aqui traz cultura, traz arte, traz entretenimento, traz ações sociais, projetos que a gente ainda vai postar. Então, entre aqui, se inscreva no nosso canal e nos ajude a crescer essa página. É isso aí, gente. E outra...
O conteúdo da gente não é monótono, a gente tenta ser criativa, tenta fazer a comediante, a gente pinta a cara, igual a gente está aqui vestindo de barato, a gente faz e acontece para vocês. Então, vocês não têm o que perder com a gente. Sabe que a gente vai arrasar sempre. Sempre. Precisamos sempre. Também de apoiadores, né, amiga? Porque nem sozinho, né? Uma andorinha só não faz verão. Então, enquanto o DJ ainda está no trâmite aqui para chamar a drag Carlota na tela, para a gente falar com ela e ver o que ela achou, eu queria aproveitar o espaço agora para falar para vocês. Você que tem uma empresa, você que é dono de uma marca, você que está crescendo em qualquer área que seja da sua vida. Venha patrocinar e apoiar o Miss Lorena Gay Transsex desse ano. Vamos fazer o nome Lorena crescer cada vez mais. E, através disso, a gente também vai fazer o nome dos nossos parceiros e patrocinadores crescerem junto com a gente. Esse ano, a gente vai ter uma novidade bem legal, que a gente pretende colocar um banner, um backdrop bem legal com todos os nossos patrocinadores. Tá bom? A gente vai fazer a propaganda de um por um lá no nosso evento, tudo bonitinho, nas nossas redes sociais, para que vocês tenham visibilidade, para que o nosso público também conheça um pouquinho do trabalho de vocês. E é isso, gente. Quem tiver interesse, pode chamar a gente nas nossas redes sociais para a gente poder arrasar, viu? E agora, Drag Carlota tá aí na tela para falar o que ela achou de receber o título de Drag Revelação 2022. Vamos lá? E aí, meu amor? Oi, meninas! Conta! Gente, peraí, é porque eu me perdi aqui, porque eu tô vendo na TV. Peraí, doida. Muita maconha, não liga. Gente, eu tô muito, muito feliz. Eu tô, assim, passada, eu tô tremendo, realmente. Tremendo, porque eu não esperava. Tipo, eu sei que eu não sou uma drag de nível Miss Drag ainda da casa. Eu sei que eu tenho que evoluir muito e crescer muito ainda. Eu vou fazer isso, gente. É tempo. Tempo e prática. Então, assim, eu pretendo transformar minha drag numa coisa grande. Eu sou uma pessoa bem batalhadora. E vou batalhar o quanto eu puder pra isso. Não tenho limites, eu sou bem doida. Gente, eu chorei aqui já mandei mensagem lá no grupo agradecendo, olha. Não tem como falar, gente, eu tô sem palavras mesmo, assim. Eu não esperava ganhar nada. E só aparecer. A oportunidade de ganhar uma faixa e representar ainda mais a casa de vocês, ter um espaço para poder mostrar a minha arte, é muito gratificante, assim. Eu não vou falar muito, gente, porque se eu começar a falar, eu vou chorar. E, gente, aí, só tá. Muita gratidão mesmo. A gente tem que ser muito grato nessa vida, as oportunidades que a gente tem. As janelas que são abertas. E eu só tenho que agradecer, gente. Muito, muito obrigado. Imagina, meu amor, a gente te agradece. Bem-vindo à família Lorena. Obrigada. E, gente, por favor, deixa eu agradecer também muito o público que votou. Porque, assim, os três pontinhos não foram lá, mas, gente, muito obrigado. É um sinal de que eu tô chegando até vocês. Que eu tô conseguindo chegar a minha arte até vocês. Um pouquinho do que vocês querem ver. Porque eu pensei muito, durante muito tempo também em fazer o que eu gosto, mas é o que o público quer ver, o que o público precisa ver. Então, muito obrigado, meninas. Só agradecer mesmo. Eu tô deitado, gente, eu tava de cueca, por isso que demorou pra entrar, tá? Desculpa. Ai, a gente achou que ia rolar até um polidense, um negócio de fim do mundo. Não rolou? Não, não, não. O maridão tá aqui do lado. Ai, maravilha. Meu amor, mas é isso. Bem-vindo à família Lorena. Obrigada por tudo. Obrigada por todo o esforço que você mostrou. E com certeza ainda vão ouvir muito falar de Drag Carlota, porque Lorena faz questão de estampar a Drag Carlota em vários lugares também. E vamos crescer juntos e espero que esse ano de reinado seu como drag revelação do nosso certame te traga bons frutos, viu? Parabéns, obrigado, meu amor. Obrigado, vocês são muito especiais, gente. Muito obrigado mesmo. Obrigado, meu amor. Beijo. Volta aí, tchau. E arrasa. Arrasa aí, ó. Comemora, tchau. Olha a mensagem. Deixe de ser quem somos. Olha, exatamente, gente. Militante, gosta sim. Vamos lá. E vamos que vamos, esse ano é 13. Com certeza. Ai, que é, não posso fazer merchan.
Beijo, beijo. Tchau, gente. Obrigada. Ai, arrasou. Ai, irmão. Muito obrigada. Ai, braço da Jéssica. Irmão, mais um ano. Arrasou. A gata do apocalipse. Gente, tem uma gata do apocalipse aqui, né? Não dá pra mostrar pra você. Enfim, vamos lá, né? Mais um ano, entendeu? 2022, a gente trouxe aqui a proposta do Drag Lorena para vocês. É, esperamos que mais meninas possam estar com a gente no ano que vem. Gente, animem-se, participem, é legal, é gostoso, é um aprendizado na vida. Uma escola aqui, né? Drag Lorena. Bora arrasar. E é isso, ficamos hoje, ficamos por aqui. Agradeço a vocês muito, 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 porque sem vocês a gente também não conseguiria fazer nada. Mas dia 8, a gente espera vocês, dia 8 de outubro, lá no Miss Lorena Gay Transsex e Mister Oficial, para que vocês estejam lá com a gente para essa noite maravilhosa. E mais coisas, mais conteúdos ainda vão aparecer aqui para vocês. Que a gente, como a Patixa, a gente dá um nome, tá? Mas, com certeza. Obrigada ao nosso diretor também aqui, que está aqui por trás da câmera, Gustavo, que arrasou, gente, vocês não sabem os BOs que acontecem, vocês estão vendo a gente apresentando aqui, mas às vezes trava, às vezes a gente não escuta, às vezes coisas acontecem aqui nos bastidores e ele dá jeito tudo de última hora pra gente aqui, ele arrasa aí. Entendeu? Dá na gente, arrasa com a cara da gente, arrasa com a cara da gente, mas ele é gente boa. E é isso, agora eu vou pro meu último alado, eu vou chorar de tudo, ó, tô falando. Agora eu vou pro meu último voo com barata voadora, entendeu? Eu sou a barata da aeronáutica. Só me despedir daqui do mundo, muita fumaça, dizer que ela bora. Ai, eu quero uma sala, pera. Tá pronta, amiga. Ai, vamos com tudo. Tchau, Lorena. Tchau, Lorena. Beijo.